novia. É uma senhora que está em Angola recentemente. Ela é educadora internacional, é empreendedora, é médica e life coach. No momento está em Angola porque ela é casada com um angolano e então há 2 ou 3 meses que regressa para vir viver em Angola. Uma mulher que tem um percurso invejável. Já andou pelo mundo, a fazer, portanto, a impactar mulheres. Diz que o seu alvo principal são as mulheres. Vamos então conversar um pouco com a Enólia e saber, afinal, um pouco mais da vida dela e por que que agora, em Angola, ela continua a dar os seus workshops. Hello, Enólia. Hello. Good morning. Good morning. It's nice to meet you here. It's so lovely to be here and thank you for having me. Okay. Eu acabo de cumprimentar a Enólia. Ela diz que está muito feliz de estar tanto no sexto sentido. Enólia, it's a pleasure to have you.